Glória. Fui evoluindo e está com a oportunidade de logo ser o pastor Carlos Guerra. Glória a Deus. Aleluia! Aleluia! Faz esse conta o Pai Jesus. Enche de azeite do céu. Enche de azeite do céu. Enche de azeite. Tem base invocada aqui nesta noite. Aleluia! Mas está pedindo de novo. Mas como é que vai ser renovado se está invocado? Nem está conseguindo adorar o Senhor, aleluia. Que bom, vale dessa noite, Jesus, que é cheio. Pega ele, Jeová. Pois tremendo, pois fiel. Meus irmãos, a paz do Senhor Jesus. Amém. Queridos, ligeiros tempos, abra sua Bíblia no Evangelho de Jesus Cristo, segundo escreveu Lucas, capítulo de número 19. Verso de número 3. Lucas capítulo de número 19, versículo de número 3. E procurava ver quem era Jesus, e não podia por causa da multidão, pois era de pequena estatura. E correndo diante, subiu a uma figueira brava para o ver, porque havia de passar por ali. Você diz amém. Amém. Queridos, estamos diante de um texto bíblico, estamos diante de um clássico bíblico agora, narrado agora por Lucas. Nós vamos perceber que Jesus, quando está de caminho agora para Jericó, passando por Jericó, a Bíblia vai relatar agora que quando Jesus vem, uma multidão vem seguindo. E só para você entender mais ou menos como funcionava, pois a Bíblia vai dizer que Jesus era rei. Escute-me, a Bíblia vai dizer e vai afirmar, sem perguntar nada a ninguém, ela afirma e vai dizer que Jesus é rei. E pelo que eu conheço, todo rei, antes de entrar em qualquer cidade ou povoado, ele mandava um arauto e à frente dele gritando: povo, se prepare, porque aí vem o rei. Povo, se prepare, porque aí vem o rei. Ah, não, eu acho que você não entendeu, aí eu vou falar de novo. Eu vou falar de novo. Povo, se prepare, porque aí vem o rei. Eu vou começar a aplicar para
misturar um pouquinho, viu? Agora! O espinho vai curar. Do que vai fazer. E se conectar
com o trono da graça. Quando a gente chega na casa de Deus e diz: Deus, eu vim para te adorar, é diferente. Quero tomar muito tempo, deixar aqui um versículo só para a meditação da igreja, que se encontra Mateus 7, capítulo 1. Mateus 7, do 1. Até o 5, que diz assim: Não julgueis para que não sejais julgados, porque com o juízo com que julgardes, sereis julgados, e com a medida com que tiveres medidos, vos hão de medir a vós. E por que reparas tu no argueiro que está no olho do teu irmão, e não vês a trave que está no teu olho? Ou como dirás a teu irmão: deixa-me tirar o argueiro do teu olho, estando uma trave no teu? Hipócrita, tira primeiro a trave do teu olho, então cuidarás em tirar o argueiro do olho do teu irmão. Aleluia! Glória a Deus! Aleluia! Eu, quando sentei ali, eu pedi uma palavra, Deus me deu aqui. Eu quero te dizer uma coisa: Jesus não veio para o santo, não. E se você fosse santo, Jesus já tinha me guardado. Mas, irmão, por que você está falando essa palavra? Aleluia, glória. Glória a Jesus. Porque Zaqueu, quando Deus mandou, ela disse: desce depressa, porque eu quero pousar na tua casa. Zaqueu tinha defeito, e o povo sabia dos defeitos de Zaqueu, e começaram agora a catucar: olha lá, como é que um santo vai entrar na casa de Zaqueu? Aleluia, alguém pode te julgar pela aparência, alguém pode...
fazer diferente na tua vida. Tu vem pensando de uma forma, aí Jesus muda o quadro. Zaqueu lá em cima, e alguém falando lá embaixo, dizendo: Zaqueu, pecador, quem é tu? Oxe, vai não que tu é novo. Aleluia! Cara, tu tem uma vida pela frente, tu tem tanta coisa para curtir, olha. Os teus amigos vão te criticar, porque tu desceu. Olha, os teus amigos vão te apontar. Coração para Jesus entrar. Abra a porta do seu coração para receber Jesus. Jesus está te chamando. Está te dando uma oportunidade de descer depressa. O diabo só veio para matar, roubar e destruir e enganar. O diabo é safado, ele veio para enganar. Ele veio para mostrar as coisas, ele disse a Jesus: olha aí! Tudo isso eu te darei se tu me adorar, se tu se prostrar perante mim. Jesus disse: vai para lá, Satanás, porque está escrito: só a Deus servirá, só a Ele adorará. Porque tudo é de papai, tudo é dele, tudo é dele, tudo é dele. É engano, é engano. Sabe essas amigas que dizem que é sua amiga hoje? Quando você entra no estreito, é a primeira a te criticar, é a primeira a te apontar, é a primeira a te rejeitar. Não quer nem saber de você. Eu ajudava um rapaz lá embaixo da casa. Eu ajudava direto esse rapaz. Eu ajudava de tal jeito que eu pegava o carro, entregava na mão dele com gasolina, tanque cheio, tirava dinheiro do meu bolso, dava a ele. Glória a Deus! Para ele curtir. Para ele sair com a esposa dele, porque muitas vezes ele vinha chorando perto de mim e dizia: olha, eu estou precisando. Eu vou sair com minha esposa, não tenho um centavo, pai. E eu dava e ele saía com a esposa dele para se divertir. Glória a Deus, aleluia! Aleluia! E era muito feio, eu fazia isso constantemente com ele. Aleluia. E ele dizia: vai para o irmão dele, para lá e para cá, e aquela amizade toda. Glória a Deus. No dia que eu perdi tudo, perdi carro, perdi emprego, minha esposa grávida, precisando, aí eu me lembrei dele. Eu digo: vou lá, porque ele tinha comprado um carrinho. Eu digo: vou lá e vou pedir a ele um carrinho emprestado para levar para o hospital minha esposa. E quando eu cheguei lá, pedi socorro a ele.
Quando eu bati na porta, eu escutei. Porque a grade estava aberta, ele não esperava, eu entrei para falar com ele no apartamento. Quando eu cheguei lá, eu escutei, não foi ninguém que me contou, não. Eu escutei, quando ele virou para a irmã dele, disse: não diga a ele que eu estou aqui, não, porque na certa ele vai querer meu carro emprestado. Olha, foi a pior decepção que eu tive. Eu parei, eu disse: é mesmo, Jesus. Só meu amigo é Jesus. Você pensa que tem amigo aí fora? Tem não. As pessoas querendo te destruir, tá junto de você porque você tem, mas para você perder, ele se afasta de você, quer ser diferente. Quando tu não tem nada, Jesus diz: meu filho, eu estou aqui. Tá? Zaqueu olhou para Jesus e disse: se eu defraudei alguém, eu restituirei quatro vezes mais. Jesus disse: hoje houve salvação nesta casa. Não. Jesus está esperando que hoje saia salvação aqui. Quantos anos você tem? Jesus está esperando você até hoje. Vê quanto tempo faz que Jesus está te esperando. Ele te ama, ele não olha você como o mundo olha, como as pessoas lhe veem. Aleluia, com falha, com defeito. Não, Jesus olha a tua alma, o teu coração. É por isso que ele diz: não julgue, porque você não sabe. Não olhe, aleluia. Não queira tirar o atraso do olho do teu irmão, tendo na tua vida. Tira primeiro, te conserta. Transforme as palmas para Jesus. Agradeço a Ele a oportunidade. Glória, graças a Deus ao Senhor essa noite. Aleluia, louvado seja Deus. E nesse louvor da Gabriel, eu fiz minha oferta na casa do Senhor. Amém? O conjunto, a arca da aliança. Salve a igreja com a paz do Senhor. Amém. Eu me rendo ao seu amor.
Pai, qual a louvor ao Senhor nessa noite? Peço de novo que fique de pé em nome do Senhor Jesus. Aleluia. E ficando de pé, aleluia, a irmã Dilda vai orar pelos desiguinhos da venda. Aleluia. E também pelo irmão Leis, que vai trazer a palavra de Deus nesta noite. Amém. Aleluia. Louvado seja o nome do Senhor. Glória a Deus. Oh, aleluia. Está na igreja na paz do Senhor. Amém. Glória. Fechando seus olhos. Pai amado, Todo-Poderoso, abençoa, meu Pai, dizimista e ofertando da tua casa, Pai. Abençoa também, meu Pai, o pregador da noite, que vai trazer a tua palavra. Amém. Glória a Deus. Aleluia. Continue de pé até ele ler a palavra do Senhor. Chegando a dia, eu também saúdo o povo de Deus com a paz do Senhor. Amém. É, Deus. Ficando de pé, abra suas Bíblias. O livro de 2 Samuel, capítulo 6. Glória a Deus. E vamos estar lendo a partir do verso 9. 2 Samuel, capítulo 6. E vamos estar lendo a partir do verso 9. Glória a Deus. Eu não sabia que era eu que ia ministrar nessa noite. Mas, aleluia, eu estou aqui como mensageiro de Deus. Estou aqui para fazer o que Deus manda. Aleluia. E que Deus mandar eu falar, eu vou falar. Glória. Glória a Deus. Aleluia. Glória a Deus. Todos encontraram? Amém. Vamos estar lendo em nome de Jesus. E temeu Davi ao Senhor naquele dia e disse: como virá a minha arca do Senhor? E não quis Davi retirar para si a arca do Senhor para a cidade de Davi, mas Davi a fez levar à casa de Obed-edom, o geteu. E ficou a arca do Senhor em casa de Obed-edom, o geteu, 3 meses. E abençoou o Senhor a Obed-edom e toda a sua casa. Amém? Amém. Amém. Glória! Em nome de Jesus. Glórias a Deus. Glória! Glória a Deus. Aleluia. Deus é fiel. E a Bíblia, ela vai nos relatar que a arca, ela simbolizava a presença de Deus. Ela simbolizava a arca do conselho. E por um tempo essa arca, a Bíblia nos relata que ela foi tomada do povo de Israel por causa da desobediência. Por causa que o povo estava sendo rebelde contra Deus. E a Bíblia diz que a menina Finéas pagou um alto preço por causa da desobediência contra Deus. E a Bíblia nos relata que os filisteus veriam ali o povo de Israel e pegaram a arca do conselho, pegaram a presença, a arca de Deus. Mas a Bíblia vai nos relatar, irmãos, que por onde essa arca ela passava, o povo não fazia aquilo que Deus mandava. Começaram a tocar na arca, começaram a tocar na presença de Deus da maneira que ele queria. E a Bíblia nos diz que Deus feria aquele povo. Então a arca de Deus ela ficava assim, até chegar ao ponto dessa arca ficar na casa de Abinadab. Glória a Deus, vamos ser uns breves, vamos resumir, porque as horas, elas já não nos esperam. A Bíblia vai nos dizer que essa arca ficou por um tempo determinado na casa de Abinadab. Aí você me pergunta por que Abinadab, durante esse período todo, Abinadab ele não prosperou. Glória a Deus. Porque a presença de Deus, meu querido, para ela prosperar na minha e na sua vida, é preciso de orar, é preciso de louvar, é preciso da obediência, é preciso da exaltação. Aleluia, glória a Deus. Pode ter louvor, pode ter pregação, pode, mas se não tiver a presença de Deus, nada tem a ver. Aleluia, glória a Deus. Aleluia, glória a Deus. E a Bíblia diz que Deus levantou o rei, glória a Deus, chamado Davi. Davi agora propõe no seu coração buscar novamente a arca de Deus, buscar a presença de Deus para Jerusalém. E a Bíblia diz que, glória a Deus, Davi ajunta ali o número de 30 mil pessoas e agora resolve buscar a presença de Deus, a arca do conselho, a arca da aliança. Glória, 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 glória a Deus. Aleluia. Davi sabia a maneira de transportar aquela arca. Davi sabia como podia e como não podia trazer a presença.
glória a Deus, usar, e a Iô agora também vai levar essa arca. Mas essa arca, mas essa presença, ela não vai da maneira que Deus queria, não vai da maneira que Deus tinha determinado, ela vai de outra maneira, da maneira que eles queriam que a arca fosse levada. Glória a Deus, mas a presença de Deus, ela chega até a nossa vida, meu querido. Glória a Deus. Ela não é de qualquer maneira para chegar na nossa vida. Para a presença de Deus, ela chegar na nossa vida, não é da forma, da maneira que você quer que ela chegue na nossa vida. Para a presença de Deus, ela chegar na nossa vida, é preciso ter uma comunhão com Deus. É preciso uma santidade com Deus. É preciso de uma obediência com Deus. Para que essa presença, ela venha a ser na nossa vida. Glória a Deus. E pessoas que vêm para a igreja, mas não estão sentindo mais a presença de Deus. Já tem perdido essa presença de Deus. Assim como o povo de Israel tinha perdido a arca do conselho. Mas nessa noite, eu tenho uma palavra profética para a tua vida. Nem que você tenha que brigar com os filisteus nessa noite, você vai trazer de volta para a sua vida a arca de Deus, a presença do Senhor na tua vida. Porque você, meu querido, se nós não temos a gente estamos mortos, meu querido. Aleluia. Glória a Deus. Aleluia. E a Bíblia diz que quando aquele povo agora vão trazer a arca de Deus, a Bíblia vai nos relatar que ele está em cima de um carro de boi. E nessa trajetória, nesse caminho, a Bíblia vai nos dizer que essa arca da aliança, ela tomba, ela ia cair. E o filho de Abinadab tocou para segurar nessa arca, tocou para segurar a presença de Deus. Mas para segurar a presença de Deus não é de qualquer forma, não é do jeito que você quer. Glória a Deus. Aleluia. A Bíblia diz que ele tocou e Jesus feriu o filho ali de Abinadab e ele morreu na hora. Aleluia. Glória. Aleluia, e Davi agora diz, não, essa arca vai ter que ficar por aqui, eu não vou levar essa arca, aleluia. Por que o filho de Abinadab morreu? Porque faltou, aleluia, concordância com Deus. Glória a Deus. Porque faltou comunicação com Deus. Porque faltou Davi e Abinadab consultar a Deus. Glória a Deus. Às vezes eu e você quer fazer as coisas do jeito que você quer. Aleluia. Quando eles perderam aquela arca, aquela presença para os filisteus, eles estavam em desobediência a Deus. Aleluia! Mas eles acharam que com aquela arca, eles acharam que com aquela arca eles não iam perder aquela guerra de forma alguma. Aleluia! Você pode até ser crente, você pode até ser evangélico, você pode até carregar a Bíblia, mas se eu e você não tiver Deus, se eu e você não tiver a presença, pode ter certeza que essa peleja, essa batalha você não vai vencer. Aleluia! Glória, glória, glória. A Bíblia nos relata. Glória a Deus. Aleluia. Que essa arca agora, ela vai ficar na casa de Obed-Edom. Glória a Deus. Aleluia. Davi decidiu deixar essa arca da aliança na casa de Obed-Edom. Glória a Deus. E Obed-Edom ficou com essa arca. Mas só que tinha uma diferença. Glória a Deus. Creio que quando Obed-Edom se levantava, ele agradecia porque a arca estava na casa dele. Quando Davi ia dormir, quando Obed-Edom ia dormir, ele agradecia porque aquela arca estava na casa dele. Glória a Deus. Obed-Edom louvava por aquela arca. Obed-Edom agradecia porque aquela arca estava ali. E a Bíblia diz que a casa de Obed-Edom, ela prosperou. Não adianta eu e você ter a arca, mas não agradecer porque a arca está na nossa vida. Aleluia! Não adianta eu e você ter a arca, mas nós não louvamos para essa arca. Não adianta eu e você ter a arca, mas, não, mas se nós não viver com comunhão com Deus, essa arca ela não vai servir para nada. Glória a Deus! Glória a Deus! Não adianta eu e você ter a arca, mas eu e você está na desobediência.
Aleluia. Muitas pessoas não vê a vida prosperar, não vê acontecer nada na sua vida. Mas será que você está servindo com essa arte? Será que você não está com desobediência com essa arte? Glória a Deus. Aí, meus irmãos, a casa de Obed-edom começou a prosperar. A casa de Obed-edom agora começou, aleluia, a evoluir. E vamos ver que nesse texto a Bíblia vai dizer que o povo chegou até Davi e começou, olha Davi, aquela arca, aquela minha que matou o filho de Abinadab, aquela arca do conserto que você não trouxe para Jerusalém, aquela arca que está ali agora na casa de Obed-edom, aleluia. A Bíblia vai me dizer que ela passou 3 meses na casa de Obed-edom e as coisas começaram a mudar. Obed-edom começou a prosperar e fizeram chegar essa notícia até Davi. Glória a Deus. Você quer que sua família mude? Você quer que seu marido mude? Você quer que seu irmão mude? Você quer que sua família mude? Você quer ver a sua vida prosperar? Você quer ver a sua casa não ser mais a mesma? Nessa noite você vai pegar a arca de Deus nessa noite e vai levar ela lá para a tua casa. Aí você vai ver a vida. Você vai ver libertação na sua casa. Você vai ver prosperidade na sua casa. Você vai ver o agir de Deus na tua vida. Mas só se você levar a arca do conceito para a sua casa nessa noite. Aleluia. Aonde a presença
A Bíblia diz que Davi, ele traz uma roupa finíssima. E Davi ia bailando, pulando, gritando, glorificando a Deus. Aleluia, Davi agora parecia um menino na presença de Deus. Aleluia, glória a Deus. Porque a presença de Deus, ela estava vindo para Jerusalém. Aleluia. Irmãos,
em prosperidade. Vem mudança de vida. Vem a casa abençoada. Aleluia. Aí vem que você está pedindo a Deus, começa a se realizar. Aleluia. Começa as promessas a ficar de pé. Começa tudo dar certo. Porque você está glorificando a Deus. Porque você está glorificando a Deus. Porque você está em comunhão com Deus. Porque você passou a ser diferente de Deus. Porque você passou agora a dar mais valor à presença de Deus do que dar valor às coisas do mundo. Porque você está mais perto da presença. Aleluia, quando você passa a dar mais crédito à arca. Aleluia, você vai ver o negócio ficar diferente. Você vai ver Jesus abençoar. Mas quando você leva a presença, deixa ela afastada no caminho, assim como ficou na casa de Abinadab, nada foi feito. Aleluia! Nada aconteceu. Porque na casa de Obededon prosperou. Porque Obededon estava querendo a arca de Deus. Você tem que colocar a arca de Deus em primeiro lugar. Você tem que abrir a boca e dizer: Deus, obrigado pela tua presença. Jesus, sem tua presença eu não sou nada. Jesus, sem tua presença eu não sei o que seria de mim. Mas nessa noite não deixe de levar a arca para casa. Talvez você dizer: ah, Jesus, eu estou aqui, estou fraco, eu estava até sem força, mas nessa noite, Jesus, eu vou levar de volta a minha arca. Aleluia, que eu tenha perdido, Jesus, ah, meu Deus, essa arca que eu tenho, essa presença que eu não sentia antes. Meu Deus! Essa presença, meu Deus, que eu queria. Tem pessoas que chegou aqui e disse: Jesus, hoje eu quero sentir a tua presença de uma maneira diferente. Glória a Deus, eu agradeço a Deus, louvo a Deus pela vida do meu pastor, a vida dos irmãos, porque antes eu não tinha essa oportunidade de falar de Deus, antes eu não tinha essa oportunidade de sentar e conhecer uma família que Deus tinha colocado na minha vida. Aleluia. Feito o povo de Era, cavalo do cão, glória a Deus, fazia as coisas, né? Dava mais crédito às coisas do mundo e desagradava a Deus. Mas por isso eu paguei um alto preço. Mas para a honra e misericórdia de Deus. Aleluia. Eu fui lá, busquei minha arca. Aleluia. Trouxe para minha casa. Aleluia. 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 E hoje eu posso dizer que eu sou feliz. Glória a Deus. A arca de Deus está na minha casa. Amém. Porque a arca de Deus está na minha vida. Glória a Deus. Não faça diferença. Glória a Deus! Glória! Aleluia! Você quer fazer uma oração? Eu quero fazer uma oração juntamente com os outros, com alguns irmãos. Vou chamar aqui o irmão Bruno, a irmã Neta, a irmã Cleide, o irmão Gleice. Aleluia! Fique de pé em nome de Jesus. Aleluia! Quem quer levar a presença de Deus para a casa dela? Aleluia, chamar o irmão Zecado para ajudar aqui, orar pelos irmãos. Zecado, chamar a irmã Noemi para orar por ela, irmã Rosilda. A filha da irmã Noemi, foi X. A irmã Jana, a irmã Thaís, irmã Paulo. Irmã Thaís. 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 A Noemi lá atrás. Ela tem uma confirmação, né? Zecado. Aleluia. Quem é a irmã Jana para levantar a mão assim? Quem é a irmã Jane? O irmão Luan, o irmão Zé Carlos, o irmão Luan está aqui. A irmã Cleide. Aleluia. A irmã Vera. Vem cá, a irmã Larissa. Quem é a irmã Jane? Quem nunca confessou Jesus, levanta sua mão aqui. A irmã aqui. A irmã, vem cá para escutar você. Isso. Vocês três aqui. Todo mundo, Jesus. Vocês, Jesus, eu não posso dar irmã. Todo mundo se liga em nome de Jesus. Eu vou dar uma pista. Obrigado, pessoal. Você vai fazer. É Deus. Aleluia. Pai. Você tá certo? Você mora aqui. Vou ligar os dedos. Ligar os dedos. Pode ver. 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 Pode ver.
Aleluia. A irmã Bea vai orar você também. A irmã Carla vai orar você. E irmão Ailton. Amém? Aleluia. Glória a Deus. Vou acabar aqui em nome de Jesus. A irmã Bea vai orar você. Vou orar e terminar o culto e vou orar para esses irmãos aqui. Amém? Levanta suas mãos, grande e poderoso Pai. Você também, irmão. Vem acabar orar você. Grande e poderoso Pai, em nome de Jesus, nesta noite, ó Deus, eu te apresento a igreja. Deus, em nome de Jesus, Senhor, guarda, livra, protege a cada um dos teus servos, em nome de Jesus. Amém. Levanta sua mão, o amor de Deus, a graça e as doces consolações do Espírito Santo. Seja com todos os irmãos, todos possam dizer: amém. Aleluia. Salve, Senhor, na paz, Senhor. Os irmãos, fica aqui na fila. Salve, filho. Salve a na igreja, na paz do Senhor Jesus. Esse poder de curar. Glória! Amém! Liberdade de tirar. Há 3 anos, Surubi amanhece bem informado pelo blog de maior visibilidade do município, Visão Surubim, que também é acessado em mais 10 países. Surubinenses que moram fora e pessoas de outros continentes também buscam todos os dias notícias daqui, do Brasil e do mundo. Acesse visãosurubim.com.br.